Jogos Olímpicos 2020. Bom, a seleção brasileira masculina de futebol agora está entre as quatro melhores dos jogos. No entanto, na verdade, avançando mais ainda, né? Quase, quem sabe, chegando perto da final, mas jogou muito mal. Jogou muito mal, Rafael Tebas, nesta terça-feira. Como é que foi a partida Brasil e México? É isso mesmo, Thiago Berraich, ouvinte internauta. O Brasil jogou muito mal contra o México, 0-0 no tempo normal. Fomos aos pênaltis, depois de uma prorrogação também muito ruim, mas nos pênaltis deu o Brasil. O México perdeu 2 pênaltis, teve bola na trave, enfim, o goleiro Santos pegou uma penalidade e o Brasil garantiu vaga. Portanto, a próxima fase enfrenta ou Espanha ou Japão. Com isso, garante pelo menos a medalha de prata no futebol masculino. Claro que a obrigação, especificamente no futebol masculino, é um ouro, mas enfim, Brasil classificado depois do empate 0-0 com o Japão no tempo normal. Nós temos aqui o Berraich também no Jornal da Manhã, o quadro de medalhas para quem acompanha também por imagem, né? O Brasil subiu um pouquinho, foi a 17ª colocação no quadro de medalhas, né? A China é a primeira colocada com 32 de ouro, 20 de prata e 16 de bronze, são 68 medalhas no total. Os Estados Unidos aparecem na segunda colocação com 22 de ouro, 27 de prata, 19 de bronze, também com 68 no total. O Japão é o terceiro colocado, 18 de ouro, 6 de prata, 10 de bronze e 34 medalhas no total. A Austrália está muito bem nessa edição dos Jogos Olímpicos, na quarta colocação, com 14 de ouro, 4 de pratas e 15 de bronze, 33 no total. E o Brasil, como eu salientei, foi a 17ª colocação, com 3 de ouro, porque na vela ganhou ouro com a Martini Grael e com a Carrena. Ouro para o Brasil, 3 de prata e 6 de bronze, são 12 no total. E rápido, rapidamente, o que temos agora à noite, né? Tem muita coisa, né? Tem vôlei masculino, né? Amanhã às 9 horas da manhã, além de atletismo, skate hoje por volta das 22 horas, mas o principal jogo nas próximas, a expectativa é grande, com vôlei masculino. O Brasil vai enfrentar o Comitê Olímpico Russo. Aliás, na primeira fase, nós enfrentamos o Comitê Olímpico Russo e perdemos por 3-2. Então, o jogo vai ser muito complicado. Se o Brasil vencer, avança à próxima fase e vai buscar o ouro.